Olá, aqui é Alexandre Castro, Dani Trader. E após algumas semanas aí sem fazer o vídeo de análise da semana, com expectativa de movimento para a semana, estou retornando. O motivo foi os eventos que nós fizemos em São Paulo, CBT, Congresso Brasileiro de Traders, mas retornando então às atividades normal, vamos dar início aí à análise para a semana de 4 de novembro de 2019. E lembrando que o objetivo deste vídeo é exclusivamente educacional, sem indicação de compra e venda de qualquer ativo financeiro, ok? E lembrando que nós temos o site da Unitrader, unitrader.tech, onde você pode estar cadastrando, recebendo novidades, informação. No site você vai encontrar algumas ferramentas que eu utilizo, que eu desenvolvi para utilizar dentro do mercado financeiro para melhorar a performance das minhas operações, e você pode estar testando essas ferramentas. Só clicar em Quero Testar, vai baixar uma plataforma gratuita e receber a ferramenta solicitada. Qualquer outra informação ou dúvida, é só entrar em contato com o nosso suporte. Então, dando início à análise para a semana, semana de 4 de novembro, com expectativa de movimento do preço dos principais ativos aí que eu acredito que possa fazer uma movimentação interessante. Vamos iniciar pelo par de moedas Euro-USD. Bom, Euro-USD, nós tínhamos uma expectativa já semanas atrás, vídeos anteriores dessa análise, nós teríamos um movimento de alta, onde esse movimento de alta teria alguns níveis de resistência a ser testado. Esse primeiro nível, 1.107. Segundo nível, 1.1110, 11110, e um terceiro nível, né, que estaria bem longe, mas agora na verdade já alcançou de forma rápida aí nessas últimas semanas, 1.11780, ok? E neste nível ele está fazendo, diferente dos outros níveis que foi rompendo, tá fazendo aí um topo duplo, e é um topo duplo simétrico praticamente. Eu falo simétrico porque ele tem praticamente, ó, 5 barras, 4 barras. Então praticamente quase o mesmo número de barras aí fez a perna de correção e fez essa perna agora de impulsão, né, refazendo um reteste neste nível de resistência. Qual que seria a expectativa? Vamos ficar atento, ok? Aqui nós podemos ter um pivô. Tá, um pivô de alta. Para que esse pivô de alta se concretize, é necessário que faça ocorra o rompimento de 1.11.800, tá, que é uma resistência importante. Abrindo esse espaço aqui, nós temos espaço aí para percorrer aí níveis de preço aí que vai, opa, peguei errado. Níveis de preço aí mais interessante, 1.29 praticamente aí. 1.29 seria uma região interessante de alvo pós rompimento. E caso o preço não rompa, concretize realmente esse topo duplo, após esse movimento de perna, podemos ter uma correção com formação de um padrão harmônico. Okay? Eu vou desenhar aqui. Ponto X, ponto A. Deixa eu primeiro, vamos ver que está batendo em 38%. Tá bem próximo, não está exatamente batendo, mas podemos considerar, okay, como uma região aí de 38%, e 38% na primeira retração, né, num padrão mais conservador, nós vamos ter um padrão bet, okay, que vai ter uma retração em 0,86. Em 0,86, vamos confirmar com a perna BC. Com a perna BC, primeira retração em 161. Em 161, então nós vamos ter aí uma região grande, uma potencial zona de reversão. Ok? Toda essa região, vou deixar mais ou menos centralizado. Então, caso o mercado realmente faça esse movimento dessa figura de um topo duplo e aí convergindo com um padrão harmônico, um padrão bet, vamos ter essa correção, né, nessa próxima essa região. Aí sim, o mercado batendo nessa região pode dar uma ótima oportunidade de um movimento de reversão mais a longo prazo, até porque nós vamos ter uma estrutura maior, ponto X, ponto A, ponto B, ponto C e ponto D. Euro GBP, o euro versus a libra. Bom, tá num
mostrando uma debilidade muito grande, okay? Aqui nós tivemos um padrão harmônico, ponto, né, ponto X, ponto A, ponto B, ponto C, ponto D, e aí em busca do alvo, que é esse nível, essa região. Okay? E o mercado já bem próximo dessa região. E o que nós temos nessa região? Uma consolidação. Porém, nesta consolidação, anterior a ela, nós temos força vendedora. Okay? E o mercado não está conseguindo fazer sequer uma correção em 38% da retração de FIBO. Ele está acumulando nessa região, mostrando que a qualquer momento nós podemos ter um rompimento desta região e aí sim um teste aí deste nível de suporte. O SDCAD, dólar americano versus dólar canadense, nós tivemos um padrão harmônico, ponto X, ponto A, ponto B, ponto C, ponto D, ok? Aqui foi um Gartler, tá? Um Gartler formado, onde nós temos uma retração em 786, ok? Essa era a região da potencial zona de reversão. O mercado reagiu a como ele lateralizou, quando ele chega nessa potencial zona de reversão, RSI sobrevendido, lateralizou, mostrando já fraqueza por parte dos vendedores, e de repente entrou esse candle, que seria um candle sinal, tá? Dando uma oportunidade na ponta compradora. Okay? Já atingiu o primeiro alvo, que é o ponto B, e temos o segundo alvo aí, esse candle. O que não ficou muito bonito foi essa sombra. Okay? O que não pode ser perdido é o 60% desse candle. Na verdade, esse nível, essa linha amarela aí, pode estar sinalizando exatamente essa região, 1.31, 130 aí, não perder essa região para dar continuidade no movimento de alta do SDCAD. O SDCHF, já descaracterizou esse canal, vamos apagar para não poluir muito. Bom, aqui nós temos já uma região importante de suporte, okay? E o mercado fez aí um topo triplo praticamente, na verdade aqui, se a gente considerar essa perna de alta, aqui nós temos já um oco, né? Cabeça, desculpa, ombro esquerdo, cabeça e ombro direito. E aqui seria a linha do pescoço e o rompimento desse nível, vamos ficar atentos, abre espaço aí para vir buscar esse fundo no gráfico diário. Bom, o dólar versus o real. Nós desenhamos, eu deixei desenhado esses padrões harmônicos quando fez esse topo duplo, né, com expectativa de uma correção maior. Okay? Aqui nós teríamos um padrão, um Gartner, tá, que está exatamente nessa zona, nessa região, ao como o mercado está se segurando. Okay? O mercado rompendo esse padrão, nós vamos ter um padrão de extensão. Tá? Esse padrão de extensão pode ser já um crab, tá, onde vai ter uma extensão bem mais longa, aí o alvo seria em 3.74. Então essa semana acredito que vai ser decisiva, okay? Ou rompimento deste nível, buscando aí esse fundo, a configuração desse padrão. Lembrando, para quem acompanha meus vídeos, né, o dólar versus o real, SDBRL, funciona muito, os padrões harmônicos interagem muito bem com o preço, né, funciona muito bem a aplicação dos padrões harmônicos, principalmente no gráfico diário, respeita bastante, ok? Então, vamos ficar atentos, tá, aqui se nós vamos ter uma aqui realmente vai ser respeitada essa potencial zona de reversão, o Gartner, ou vai cumprir aí esse movimento de extensão. Bom, o mini índice da Bovespa venceu aqui o contrato, apagou os estudos que nós tínhamos anteriormente, mas aqui vamos fazer sem nenhum tipo de estudo anterior, que eu vejo neste momento, tá? Uma acumulação, tá? Uma possível acumulação, essa consolidação aqui está mostrando uma acumulação. Deixa eu só colocar o RSI, que é uma das ferramentas, né, um oscilador que eu gosto de utilizar. 10, 30, 70, ok. Ele bateu em sobrecompra, recuou, tá? Então a qualquer momento nós podemos ter um rompimento, está mostrando força, tá? Força compradora aí em US, no nosso mini índice da Bovespa, ok? O mini índice da Bovespa, então encontra-se uma consolidação e essa consolidação aí está com cara de uma acumulação, ou seja, a qualquer momento pode ter um rompimento
para cima, ok? É claro que agora nós temos alguns fractais, aqui é um fractal, ó, do gráfico diário. Se perdido ele, 107.552, perdido esse fractal, abre espaço para uma correção maior, ok? E o rompimento deste nível, essa máxima onde fechou o candle aí, abre espaço para buscar novas máximas, o mini índice. Só cuidado, tá, com algum tipo de manipulação, ok? Manipulação, ou seja, um rompimento, ok? E o pessoal entrar comprando adoidado, né? O varejão entrar comprando adoidado, e aí sim os profissionais, as grandes instituições entrar vendendo forte neste nível. Bom, e vamos à análise das duas principais criptomoedas, o Bitcoin e o Ethereum. Bom, Bitcoin respeitou aquela linha vermelha que nós colocamos aqui, onde eu falei que era um suporte importante. Quando ele reagiu, ele rompeu abaixo o 8.383 dólares, mas sentiu, sentou exatamente, testou exatamente os 7.420 dólares ali e reagiu forte candle, provavelmente algo fundamentalista, um gap muito forte, testando a resistência de 9.600 novamente, okay? E o preço lateralizando, okay? Buscando aí, acredito, com uma consolidação, uma possível acumulação e rompendo este nível. O Ethereum também, ele se segurou em 160 dólares ali no suporte 160 dólares. Candle forte de impulso, da mesma forma que nós vimos no Bitcoin, e o mercado lateralizou uma possível, podemos ter uma possível consolidação. A única coisa que é diferente é que nós temos uma resistência, tá? Logo em seguida que tem que ser rompida, que são os 200 dólares. Esses 200 dólares tem que ser rompido para vir buscar resistência mais interessante, como a de 250 dólares. Espero que tenha gostado da análise da semana. Qualquer informação ou dúvida, fique à vontade para entrar em contato. Um forte abraço e até a próxima semana.